A homenagem ao cinquentenário da produtora L.C. Barreto iniciou às 7 horas da última terça-feira, com a mostra de filmes brasileiros de Novo Hamburgo, no auditório do Colégio Marista Pio XII. O colégio, que está apresentando sua 38ª Feira do Livro de 2 a 4 de outubro, fechou uma parceria com o SESC e abriu a escola para a comunidade apreciar o melhor do cinema brasileiro. A programação abrange diversos setores da cultura. Entre as principais atividades, a feira oferece palestras, sessões de cinema, bate-papos, troca-troca de livros e encontros com diversos autores importantes da literatura brasileira. Então, Rosa Maria, como é que vai funcionar a questão dos filmes? Como é que vai ser a programação? Eu vi que agora é dentro da Feira do Livro, né, essa mostra de filmes. Achei, quando eu cheguei aqui, pensei que era uma coisa independente, é isso, né? Mas agora eu vejo que tá dentro de uma programação muito maior, né? Como é que vai funcionar a mostra de filmes? Isso. Então, nós temos a 38ª Feira do Livro. E junto com essa Feira de Livro, nós temos uma mostra, que é um projeto, que nós fizemos uma parceria com o SESC, que são filmes nacionais, da Barreto Produções. E a gente praticamente vai ter durante esses 3 dias de feira, cada dia, durante as manhãs, um filme e durante a noite. E como é que vai funcionar a questão de entrada? Vai ser só para os alunos, as pessoas, o público em geral, vai poder visitar o Pio XII e assistir esses filmes? Então, a feira está aberta a todo o público, inclusive pessoas de fora, pais, ex-alunos e outras pessoas que querem vir nos prestigiar estão convidados. Podem vir, então, para que se saiba bem exatamente qual é o horário, basta passar na escola, na portaria, tem um convite com toda a programação. São diversos filmes, diversos horários e também fica o convite para a noite, que nós temos 3 noites com filmes como O Quatrilho, Dona Flor e Seus Dois Maridos, são filmes bastante interessantes da literatura brasileira. Eu vi que tem o objetivo é uma homenagem, né, da mostra. Qual é a sua homenagem? A homenagem é mostrar ao público que o cinema brasileiro também pode produzir coisas boas, porque após essa passagem, esse período negro que a gente pode dizer do cinema brasileiro, né, que foi marcado pelos anos de repressão, em que uma série de fatores contribuíram para que o cinema perdesse assim, o poder que ele tinha de nos passar coisas boas e passasse a formar quase que uma má imagem, né? Então a gente tenta resgatar e mostra que nós temos muitos valores, né? E essa Meirelles Produções é um dos grandes pontos da cinematografia brasileira. A programação dos clássicos do cinema brasileiro segue nesta quarta-feira com a apresentação dos filmes O Quatrilho, Dona Flor e Seus Dois Maridos, O Caminho das Nuvens e Beijo no Asfalto.